O Ministério da Agricultura e Pecuária identificou um foco da doença Newcastle em uma granja do Rio Grande do Sul. O Arthur Cipriani tem informações para a gente ao vivo. Conta melhor sobre isso para a gente. Arthur, bom dia. Muito bom dia. Realmente, o Ministério da Agricultura e Pecuária confirmou na quarta-feira um foco dessa doença de Newcastle em estabelecimentos de agricultura comercial de corte localizado no município de Antagorda, aqui no Rio Grande do Sul. Esse diagnóstico positivo foi confirmado às 16 horas pelo Laboratório Federal da Defesa Agropecuária de São Paulo, que também é reconhecido pela Organização Mundial de Saúde Animal. A investigação epidemiológica do caso é conduzida aqui pela Secretaria de Agricultura do Estado. E o mapa esclarece que o estabelecimento avícola foi imediatamente interditado, incluindo também a suspensão da movimentação das aves a partir do primeiro atendimento da Secretaria. São cerca de 7 mil aves que terão que ser abatidas neste momento. O mapa também ressalta que o consumo dos produtos avícolas, inspecionado pelo Serviço Veterinário Oficial, permanece seguro e sem contraindicações. Lembrando que a doença de Newcastle é uma enfermidade viral que afeta aves domésticas e silvestres, causando sinais respiratórios, frequentemente seguidos por manifestações nervosas, diarreia, edema da cabeça nesses animais, que infelizmente também vai afetar muito a economia gaúcha, ainda mais do que já passamos nos últimos meses.